que elas estamos aqui de volta a jogar jogos comigo. É, gente, mas tem um negócio tão importante que é tão conhecido como Dragon Mania e Minecraft. É MonsterCraft. Vou jogar esse jogo, mas se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber mais vídeos. E não esquece do like, hein, gente? Vamos! Agora, gente, tão certo. Bora! Você mesmo quer jogar esse jogo? Vamos! Esse é no jogo na Aquatic. Aquatic MonsterCraft. Esse que a gente vai jogar esse jogo. Up, esse versão é mais recente. Up, não sei. O que está lá, não, gente? Não sei. Que é isso? Que é isso? Não quero. Não quero estragar meu vídeo por causa disso. Vai estar lá, vai estar lá, vai estar lá, vai estar lá. Vai estar lá. Opa. Em 1030, não sei lá. Rule the world. I want to pass the land. Eu faço inglês. The evil lord in school fully has seized power. One very hard must stop him. Oh, Cillian, não sou Cillian, sou Lyson. Ao, ué, peraí, só dá 8 letras. Então vou colocar live. Será, gente? Vamos. O meu vai ser de fogo, o meu vai ser de água, o meu vai ser de planta. Se eu não se comentar, eu vou ser o de fogo. Vou ser o de fogo. Cadê o ovo? Opa! Nossa! Ah, monstro. Opa. O que eu faço? Vou abrir esse negócio. O ovo tá, ainda tá bugado. Nossa, esquisito. Não dá pra colocar no ninho. Nem nisso. Ué, já se mostra. Aí deleteu tudinho. Então isso daí não dá. Esse é dos chapéus. Esse negócio aí. Esse também. Esse também. Esse também. Esse também. Esse também. Esse é pra DDT. Não sei, ainda tem outro, né? Só um olho. É dois olhos. Olha como que ele foi bonitinho. Vou deletar isso também. Esse é o meu chamado.
não sei se vai ser chamado ainda. Ele vai ser forte. Eu deixei ele ser normal. Com esse bloco normal. Padrão, né, gente? Com isso que eu vou fazer o quê? Ah, esse aqui é o negócio, né? Nossa, vai sim. Ainda pode colocar aqui. Nome da... Ainda não vai ser o nome dele ainda. Ainda não tem esse negócio. O nome dele vai ser Bloquinho. Ou Floquinho, gente. Se não, gente. O nome dele vai ser... Bloquinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 nomes. Ou pode ser Bloquinho ou Floquinho. O nome dele vai ser o mesmo. O nome dele vai ser Bloquinho. Bloquinho, você está pronto? Sim, senhor. Mais um rei. Vai chocar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nossa. Vai treinar ele. Não dá pra ainda mais um. Cenoura. Oh. Ele é tão fofo. E acabou o negócio? O nome dele foi Bloquinho. Agora bote pra batalhar. Nossa. Em todo lugar. É um negócio verde, parece da floresta. Opa. Quase matei. Tá tirando mais dano, gente. Tá levando um pouco de dano. É isso aí, Bloquinho. Esse é um negócio tão verde. Nossa. Você quer? Mata ele. É um caso que vai ter negócio estranho. Que isso? Boss Battle! Eita! O que você fez? Você matou o Bloquinho! Mas não! Ele reviveu! Nossa! Nunca vi regeneração matando meu Bloquinho desse. Tá tirando mais dano. Matou o chefão.
O que aconteceu? Ele cresceu. Shopping. Aí. Opa. Vou ver meu bloquinho. Cadê o amor? Não, tá aí. Esse gasta 8. Sorvetinho. Carne. Cenoura. Eu quero cenoura. Quero aipim. Ou quero sanduíche. Quer morango? Não tenho mais dinheiro, mas... Isso aqui é pra evoluir. Não. Eu deixei ele evoluir. Quê? Não entendi nada. Eu deixei ele ser um pouco maior. Salvar ele. Ele quase evoluiu. Mas vamos deixar ele. Mas vamos deixar. Por que não pode evoluir? Poxa. Nossa, eu deixei ele assim. Mas assim. Luquinho é assim. Poxa, eu deixei o bloquinho forte. Deixa o bloquinho forte. Deixa o bloquinho assim. Será que dá pra evoluir também? Tina. Thank you.
Doquinho. Nossa. Tá ganhando um pouco de dano. Pode deixar com ele. Vilene, não sei o que é Vilene. 4%, gente. É engraçado esse monstro. É, né? Opa, de fogo. Ataca ele. Vai, bloquinho. Crescendo. Evolui. Não quero isso. Esse daí é outro bloquinho. Agora ele tem um irmãozinho. Eu criei ele. O que eu vou fazer com ele? Temos muito dinheiro. Aparece um ficou. Eu também. Dá 6.
Gostaria dois. Coca-Cola. E leite fraco. Não deixava ele dormir. Com seu irmãozinho. Opa, esse é de fogo, é de fogo. Panela de fogo, água, planta, pedra, energia e alienígena. Esse é aquele de alienígena, é muito caro. Matou 50. Quem foi novinho? Fazer mais Fiaturi. O que é Fiaturi? E tem um pouquinho. Outros, esse para outros amigos, shopping ainda não deu, ainda tá segundo 2%. Bora batalhar. Gosto, Breia. Nossa, não me tão feio. E seu irmãozinho ganharam. Porque vai batalhar com o outro. Você é de planta. Eu sei que você é de planta. Quero fazer isso. Congratulations. Não sei o que é. Congratulations. Opa! Dá pra comprar esse negócio. O meu de água. Ainda tá bugado ainda. Thank you.
nome dele vai ser Irmãos. Esse é Trigêmeos. Esse é... Agora o que que eu vou fazer agora? Esse vai ser Trigêmeo. Trilhinhos. O nome deles vão ser Trilhinhos. Trilhinhos, você está pronto? Trilhinhos e bloquinhos. Então, os pontos certos. Vão largar um pouquinho, mas se vocês gostaram... Peraí. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho pra receber mais vídeos. Não deixe de esquecer o like, hein? Tchau, galera. Falou. Fui!